Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Que Deus abençoe você e também abençoe a sua casa e a sua família. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, sou um ex-pastor da Ilude e eu estive lá dentro por mais de 20 anos. Isso mesmo, e durante 5 anos eu estive como pastor. E aqui nesse canal nós temos contado, falado a respeito dos cães gulosos. Temos falado daqueles que se dizem pessoas de Deus, pessoas que estão para ajudar as pessoas, né, o seu próximo, porém pensam no seu próprio ventre, simplesmente na sua barriga ou simplesmente na sua família. É isso que esses cães gulosos eles pensam. Pois bem, nós vimos a questão do Didi, né, líder da instituição a Ilude, que gravou um vídeo nas suas redes sociais dizendo que o vírus, o coronavírus, não é nada demais. Não é algo para que as pessoas elas venham se preocuparem. Não é algo para as pessoas levar em conta. E também em outro vídeo, ele veio dizendo que o coronavírus, o Covid-19, é uma estratégia de Satanás. Que Satanás que criou isso. E também nós podemos ver o absurdo, o cúmulo do absurdo, em ele dizer que existe, né, existe, preste atenção, existe um antídoto. Bom, a gente vê que até agora a grande mídia e também os países emergentes aí, né, os países da Europa, também a China, não existe uma cura, não existe uma vacina ainda para esse vírus, o coronavírus que está assolando o mundo. Mas o líder da Ilude, ele vem a público e diz que sim, existe um antídoto para essa doença, para esse vírus. E que não é para as pessoas se preocuparem. Nós vemos tamanha irresponsabilidade de quem era para estar cuidando das pessoas, né? Eu não estou dizendo alarmar as pessoas, mas orientar as pessoas. No sentido de que as pessoas se previnam. No sentido de que as pessoas não venham fazer aquilo que elas querem fazer, que está na rua, que está em shopping, que está em aglomerações. Esse seria o papel de um líder. Muito mais ainda um líder religioso. Muito mais ainda. O nosso presidente, com suspeita, estando na quarentena, ele sai para fazer o quê? Manifestos a seu favor. Então nós vemos que está tudo errado. Tudo errado em nosso país. Aqueles que... É a mesma coisa que quando um pai ele violenta o seu filho, né? Ele faz algo violento, tanto fisicamente como mentalmente, independente. O pai, a mãe, era para ser o protetor da família. O pai era para ser o protetor do seu filho. Mas esse pai o violenta. Esse pai causa um dano ao seu filho. É a mesma coisa que o líder do nosso país era para cuidar da população, ele violenta, ele causa danos à sociedade, danos aos brasileiros. Quem era para cuidar, destrói. Quem era para assegurar a segurança, causa mais ainda insegurança, que foi o caso do Bolsonaro, né? Então nós temos visto que
Na verdade, os cães gulosos, os líderes religiosos, eles não querem nem saber de nada. Eles não querem saber se as pessoas, elas vão pegar o vírus ou não vão pegar o vírus. Eles querem saber, sim, dos seus cultos cheios. As suas igrejas, né, entre aspas, que não dá para chamar de igreja, templo religioso. Porque a igreja é você, sou eu, somos nós. Né? Então, a única coisa que interessa para esses líderes religiosos é a grana do seu fiel, a grana das pessoas. E nós vimos aí muitas igrejas batistas, metodistas, igrejas, né, tradicionais, orientando os seus fiéis. Quando nós gravamos vídeos aqui para denunciar a hipocrisia dos líderes, não estamos falando mal de ninguém. Nós não estamos aqui denegrindo a imagem de ninguém. Não, muito pelo contrário. Tá? Muito pelo contrário. Somos extremamente contra notícias fraudulentas e mentirosas. Tá? Nós queremos, sim, que a liderança evangélica no país trate o seu povo como Cristo trataria. Que Cristo não trataria com avareza, né? Cristo jamais daria fardos pesados a esse povo. Então, o líder religioso hoje quer ver os seus cultos cheios. E como eu falei, algumas instituições estão orientando as pessoas. Estão fazendo com que as pessoas fiquem em casa, que é a orientação de quem entende. No governo, na medicina, é a orientação. E esses líderes religiosos ficam igual fanáticos, bitolados, achando que a fé que eles têm, no Deus que eles dizem que têm, vai salvá-las, vai fazer algo para elas. E essas igrejas neopentecostais que pregam a teologia da prosperidade, essas igrejas, né, esses lugares de ajuntamento de pessoas, eles não admitem os seus templos vazios. Né? Primeiro o Didi, e vimos outros, o Valdemiro, independente. Né? Esses líderes que são filhos da Ilude. Porém, Silas Malafaia, ele deu a notícia, ele veio a público e disse: governador nenhum vai suspender os meus cultos, diz Silas Malafaia, né? Que está com medo, essa é a realidade, está com medo que os seus cultos venham esvaziar. Por quê? Porque isso não é bom para os negócios. Isso não é bom para a instituição em si, porque os seus cultos esvaziando, esvazia oferta, esvazia dízimo, esvazia aquilo que eles querem, na verdade. Diz assim, no site Brasil247.com, o pastor Silas Malafaia, fundador da Assembleia de Deus Vitória em Cristo, endossou um discurso irresponsável de Jair Bolsonaro e disse que não pretende fechar as portas de seus templos durante a pandemia de coronavírus. Governador nenhum vai suspender meus cultos. Eles não são nem doidos. Não tem poder para isso. Só com determinação judicial, afirmou o líder religioso, segundo informa a coluna do jornalista, enquanto o governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, informa que vai decretar estado de emergência no estado. Malafaia disse que não vê sentido em suspender cultos. Ele só enxerga a possibilidade
de dar uma pausa nas cerimônias, né, nas cerimônias religiosas, caso a situação se agrave ainda mais e o país praticamente pare, destaca o colunista. Então nós vimos aqui uma tremenda irresponsabilidade, assim como fez o Bolsonaro, assim como fez o dono da Ilude, né? E assim como está fazendo Silas Malafaia. Por quê? Porque isso é mal para os negócios. E como diz um amigo meu, templo é dinheiro. E não tendo gente nos templos, não tendo pessoas no templo, não tem dinheiro. Então é por isso que eles não querem o fechamento, né? O fechamento dos templos. E essa fala dele aqui, dizendo que ninguém pode fazer isso, é porque não tem um político realmente macho para fazer com que os cultos nas instituições sejam proibidos por causa desse vírus, aglomerações. Sabe por que que não tem um político macho para fazer isso? Porque eles fazem alianças com esses líderes religiosos e depois não conseguem fazer nada. Porque ficam nas mãos desses líderes. Ficam nas mãos. Aí os líderes religiosos pintam e bordam e fazem o que querem. Essa é a realidade. E o objetivo desses líderes é meramente monetário. Fica mais esse vídeo para vocês. Tire as suas próprias conclusões. Eu vou deixar o link na descrição para você estar lendo essa notícia. Deus abençoe sua vida. Um forte abraço. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Se você ainda não ativou as notificações, também ative as suas notificações. Estaremos aqui denunciando a hipocrisia do sistema religioso. Até o próximo vídeo.